pessoal, e aí, como é que vocês estão? Tá tudo bem? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Vou mostrar mais um pouquinho dos gatinhos. Hoje já é sábado. Eu não tô conseguindo filmar muito. Eu confesso para vocês que eu tô muito cansada. Tem a rotina de curativos, de remédios. Quer dizer, é algo a mais do que a gente já fazia antes, né? Com todos esses animaizinhos. Mas tá tudo bem, gente. Então, para quem não me conhece, meu nome é Renata, do canal Gazicia Renata. E eu peço que você se inscreva, que você deixe aquele like para o YouTube entender que você está gostando dos vídeos, deixe um comentário para a gente, tá bom? E eu fiz esse canal com a finalidade de ajudar mais os meus animais. Eu tenho quase 40 focinhos para alimentar, para cuidar. Eu gosto de fazer vídeos sobre rotina, eu gosto de falar sobre os meus animais, eu gosto de dar dicas. Às vezes tem umas receitinhas por aí. Tem um pouquinho de cada coisa. E um pouquinho também para você que ama ver família, que gosta de animais também, tá bom, gente? Fica aí comigo. E obrigado aos inscritos aí que eu já ganhei. Muito obrigado por vocês estarem aqui comigo. Vamos lá para mais um vídeo. O cachorro tá ali esperando pela comidinha dele. Os gatinhos estão todos na sala. Gente, não repara, tem blusa ali, tem roupa ali para lavar em cima do sofá. Eu vou organizar tudo isso. Tá, o Olaf, o operadinho, tá ali. Vou chegar lá perto dele. O cachorro tá aqui esperando a comida dele. Que ele sabe que os gatinhos comem ali. E ele come um pouquinho mais separado deles. Porque senão ele sabe que ele não resiste e come a ração de gatinho. Não é, meu filho? Não é, Bob? E cachorro tem que comer a ração de quê? De cachorro e não de gatinho. É, ó, o rabinho. Cadê o rabinho, neném? Na verdade, o cachorro fica onde eu fico, né, gente? Ele é assim. Ele já tá aqui do meu lado. Oi, Olaf. Dá bom dia pro povo, que o povo quer saber como você tá. Esse pessoal lindo aqui que tá assistindo a gente quer saber de você, como você tá, amore. Tudo bem, não tá, gente? Oi, Flor. Bom dia, Flor. Bom dia. Gente, sai bem escuro, tá? Os pontos na filmagem. Eu vejo, eu fico espantada quando eu vejo a filmagem. Nossa, tá bem escurinho mesmo. Até o remédio que eu boto fica bem vermelhinho, olha lá. Oi, meu amor, vamos papar? Ó, ela tá bem distante dos outros gatos, tá vendo? Que ela gosta dos gatos que ficam mais no terraço. Olha lá. Aqui é o Castiel, gente. Ô, mamãe. Olha aí, gente. Olha aí. Eu não quero colo, não. Olha a minha cara. Eu quero colo. Não. Gente, vocês mal estão me vendo aqui fora. Quase que eu caio. Para de brigar com ele, meu chapa. Olha lá. Não dá pra ver. Já tô lavando aqui fora. Tá escuro mesmo. Assim vocês me veem, eu fico rodando. Vocês devem ficar tonto, né? Vou levar essas caixas, estão vendo? Que meu marido ontem passou na saída e trouxe as coisas dentro de caixa. Vou levar lá pro terraço, que eu queria ver se eu fazia alguma coisa pros gatos. Mas tem que comprar cola, essas coisas assim, aí eu vou ver. O que que você quer, Duque? Olha aqui, Edu, aqui. Vocês viram alguma coisa, gente? Eu já tô aqui no terraço. Então, eu vou lavar. Eles fizeram xixi onde não devia de novo. Tá assim agora, né? Aí vou dar uma lavadinha aqui. Tá ventando, parece que o tempo vai mudar. Ontem fez um calorão, um sol. Um sol, mas hoje tá parecendo que o tempo vai mudar. Deixa eu lavar, né, gente? Vamos lá. E vamos ver se vai chover. Eu acho que para os gatinhos operados era melhor mais fresquinho mesmo, né? Eu acho. Eu acho. Bebês estão papando. Meu Duque grandão. Amore. Chapa. Nossa, aqui fora tá escuro hoje. E a minha Nina. Nininha, papa tudo, tá, meu amor? Eles são bonitos, gente. Eles são cachorro bonito. Ah, isso, olha pra eles. Eles são lindos.
Gente, essa daqui eu levo lá pra dentro pro Bob. Mas já tem alguém aqui, ó, me pedindo mais. Gente, olha o que os gatos fazem. Você quer mais, meu amor? Hein? Essa não, vou te dar. É a mesma ração, mas tá aqui. Eu vou pegar aqui dentro. Eu deixo sempre assim e depois eu fecho com a tampinha, tá? Deixa eu pegar aqui pra ele. Vamos lá, meu amor, vamos? Vamos comer mais? Pronto. Ele, realmente, gente, com ele eu comecei a gastar um pouquinho mais de ração. Porque a Fifi, ela era menor, ela era um pouquinho maior que o meu chapa, entendeu? Ele come bem, ainda mais quando é essa, ele gosta dessa, dessa. Com a bola murcha dele. Aqui. Eu boto ele pra fazer exercício, entendeu? Ele tem que fazer exercício. Aí eu jogo cá embaixo e ele desce correndo, ó. Vai lá, Duque. Vai lá pegar, vai lá pegar, vai lá pegar. Ih, Duque. Vem, Duque, vem, vem. Vem, Duque, vem, amore. Isso, meu chapa. Vamos correr também, amore. Eu já limpei, já tá cheio de pelo. Cadê a bola de menino? Cadê a bola de menino? Ih, vamos correr mais? Aí, o que vocês querem mais da vida? O que vocês querem mais de vida? Cadê? Eu vou pegar esta bola. Eu vou pegar esta bola. Vamos lá. Vamos fazer exercício. Vamos fazer exercício. Vamos fazer exercício. Meu Deus, um galão no meio do caminho. Vamos lá. Eu vou jogar, vou jogar. Ih, lá, lá. Ih, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vem, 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 vem. De novo. Deixa eu cair. Viu, meu chapa? Vamos brincar também, meu amor. Vamos brincar também, meu anjinho lindo. E o focinho dele já ficando branquinho. A outra demora pra comer. Oi, meu anjo. E o anjinho? Ih, meu anjinho. Agora eu tô entrando, mas tem alguém aqui querendo vir comigo. Mas por conta dos gatinhos, esses cachorrinhos aqui não podem entrar, entendeu? E olha o cabelo, tá ventando aqui fora, gente. Eu vou lá, tá, Duque? Gente, agora eu vou temperar um frango ali. Então, gente, eu tô andando pela casa porque eu vou falando e vou fazendo as coisas. A porta do meu armário caiu, que bom. Olha aqui, gente. Tá aqui na minha mão, ó. Ai, acontece tudo uma vez. O meu marido já colocou. Eu acho que agora ele vai ter que botar prego, que é encaixe. Tá vendo? Ai, meu Deus, mais essa, né? Tá, mas isso é o de menos. Isso é o de menos, gente. Isso é o de menos. Vou aqui, mostro pra vocês quando a comidinha estiver pronta, tá bom? Pra lavar roupa, eu misturo aqui o sabão em pó com água já e jogo lá dentro. Aí passo água de novo, né, porque fica resíduo, e jogo lá dentro, porque a minha máquina, ela não tá boa, já é antiguinha e tal. Então eu já diluo o sabão em pó, senão fica grudado na roupa, ele não dilui direitinho. Aí eu encho e boto lá assim. Gente, a roupa tá ali, tá? Tá enchendo. Já misturei o sabão. Agora eu vou limpar aqui fora. Oi, amorzinho. Oi, paçoca lindo. Dá oi, pessoal. Oi. Oi, pessoal. Oi. Oi, pessoal. Gente, eu peguei aqui umas batatas. Tem mais ali. Peguei a cenoura, porque eu agora vou fazer um franguinho, peidinho de frango. É, ensopadinho com batata e cenoura, mas eu já vou deixar os legumes para amanhã, que é domingo. Eu vou deixar a batata, a cenoura já cozida, mas não vou botar maionese ainda, para fazer maionese amanhã, porque amanhã eu vou fazer bistequinha de porco. Então eu já peguei aqui, vou descascar e já deixo tudo cozido para amanhã também. Deixa eu fazer o almoço, que tá ficando tarde. Eu tô me atrasando, né, Bob? É isso aí. O Bob não me deixa mentir. Gente, eu não sei se vai dar pra vocês escutarem. Eu queria que desse de novo, só pra vocês escutarem. Uma bobeira de fogos aqui. Pra que fogos aqui nessa rua? Escutaram? Tá a minha máquina e fez um pack. Ó, e tem gente na rua gritando. Eu moro dentro da vila. Só que aqui a minha casa dá bem próximo pras casas. É, ficar grudada nas casas que estão do lado de fora da vila, ó. Aí tem gente cantando na rua. É rua, tá, gente? É rua. Rua normal. Mas não é a rua principal, né? Poxa, gente, os gatos, o Caxiel, que é assustado, saiu correndo.
Entendeu? Eu levei um susto. Minha filha já pensou que fosse outra coisa, que às vezes a gente escuta daqui. De novo lá. Às vezes a gente escuta. Deixa eu ver. Isso é chato, que assusta os bichos. Gente, um atrás do outro. Chega a estar com cheiro de pólvora. Tá com cheiro de pólvora aqui. Tem um indivíduo na rua que eu tô ouvindo daqui, ele cantando alguma coisa. Ó. Gente, isso não para, já tá um tempão. Assusta idoso, assusta criança, criança de colo se assusta. Escutaram? Bicho. E o cheiro de pólvora. Deus do céu. Eu não sei se quando eu mostro os terraços vocês veem. Então, quando eu subo pro terraço, vocês veem que de lá eu consigo ver a rua. Então, aqui da minha vila, essas casas que ficam desse lado de cá da minha, elas ficam encostadas aqui na parede que dá para as casas que estão fora da vila. Então, daqui de trás eu escuto bastante coisa. Ah, que bobeira esses fogos. Desculpa se alguém gosta de fogos. Mas geralmente quem tem bicho não gosta de fogos, ainda mais assim, à toa. Gente, é um indivíduo só. Eu acho que eu sei quem é já. Que tá soltando bombinha, fogos, estalinho. É um só. Eu sei quem é. Ele não para, tá animadíssimo. Esse é time. Pô, vai dar 1 hora da tarde, gente. Já chega. Já tá bom, né? Já tá de bom tamanho. Ele já comemorou. Ai, gente, vocês vão me achar chata, mas. É um indivíduo só, eu sei quem é. Tá aqui o Castielzinho e o Olaf. Gente, vocês estão escutando? Continua. Continua as bombinhas. E eu sei quem é que tá fazendo isso. Eu sei quem é o indivíduo. Oi, meu amor. Oi. Quietinho, tá? Ele tá meio assustado com tudo isso. Gente, minha inscrita me ensinou, ó, a passar a mão com a luva. Que sai o pó. Eu não tô podendo ligar aspirador. Olha aqui, vocês estão vendo? Olha aqui. Eu não tô podendo ligar o ventilador. Ô, aspirador. Acho que eu não ando boa da cabeça, não, gente. Tô muito distraída, falando muita coisa, esquecendo muita coisa aqui, ó. Aí sai o pelo. Porque o aspirador vai assustar os operadinhos, entendeu? Depois eu vou sentar ali e vou conversar com vocês, tá, gente? Sobre eles. Pode deixar. Eu já vou falar tudinho sobre os operadinhos, tá? Vou tirar as duvidazinhas, vamos conversar como é que eles estão, tá bom? Deixa eu terminar aqui, que o almoço tá quase pronto. Gente, ó, Jaque, obrigada pela dica de ouro. Tirei o pelo do sofá, até dos iglus, desse paninho que eles gostam de deitar, gente, saiu tudo, tudo. Então, para vocês que têm bichinho em casa, não tá podendo ligar o aspirador, tá sem aspirador. Luvas, gente, tira o pelo de tudo. É isso aí, uma dica de ouro, fio. Foi a Jaque, minha inscrita, agora minha amiga também, e me ensinou essa, gente. Guardem essa pra vocês. Gente, eu agora tô aqui com os três gatinhos operados. Os fogos continuam. Não sei se hoje é dia de jogo de alguma coisa, não sei. Mas olha aqui, ó. Está aqui o Olaf, Florzinha. Peraí. Castiel, olha que sono gostoso. E eu tô aqui com eles. O meu cachorro é claro, né? Meu filho tá aqui. Né, meu filho? Tá parecendo ele? Tá, né? Então, gente, vamos falar com, né? Que eu disse que eu ia falar da medicação e tudo. O Olaf tá aqui atrás. Então, gente, eles vieram para casa com a receitinha para voltar lá, para tirar os pontos. Eu tenho que ver, acho que é dia 13, tirar os pontos. Aí eu vou ver se eu marco já a consulta com a doutora que cuidou deles, né? Tem que ser para depois do que saiu o resultado de exame, que foi de todas as orelhinhas e do
desse nódulo, dessa camada de gordura, essa bola de gordura. Não, eu chamo de bola, eu não sei o que é. Que tirar do Olaf. Gente, eu vou continuar. Meu Deus, espera aí. Então, gente, aí eu tô de olho neles, é claro, para ver se não tá infeccionando nada. É, eles, o Caxiel, né, meu amor do olho azul? Ah, meu amor do olho azul da mamãe. Ele também começou a vomitar. Então, eu acho que o dele foi no quarto dia já. Então, eles tomaram os 4 dias e já pararam. Já o Olaf não aguentou muito tempo, mas tomou 3 dias, tá, gente? De 12 em 12 horas, mas é claro que eu tô olhando. Eu também tinha que olhar para saber se era mesmo o anti-inflamatório ou se era outra coisa. Tem pelo no meu nariz. Ou se era outra coisa. Parando com o Predsim, ele parou de vomitar. Parou ali com o anti-inflamatório, parou de vomitar. Então era realmente o remédio que estava causando esse desconforto. Mas o antibiótico continua. Eles também tomam ômega 3, né? Porque desde o início que a doutora viu que era o carcinoma, já falou: não, eles têm que fazer o uso do ômega 3. E eles tomam ômega 3 também. E estão se alimentando bem, graças a Deus. Então, e na receitinha também veio um antibiótico, a Gemoxi. Eles estão tomando a Gemoxi de 12 em 12 horas, o de 0,5, tá? Eles também vieram para tomar anti-inflamatório, sendo que Florzinha e Castiel estão tomando um anti-inflamatório normal. E já o Olaf, ele veio com a prescrição de tomar o Predsim no lugar do anti-inflamatório, por causa do corte mais profundo do pescoço que podia dar secreção. Sendo que, olha o que aconteceu. Anti-inflamatório não se pode tomar muito tempo, né? Então, geralmente, os médicos, eles prescrevem de 3 a 5 dias, mas dependendo do veterinário, ele pode até estender um pouco mais esse tempo de anti-inflamatório, mas eles pedem pra gente tomar cuidado com o episódio de vômito, porque pode dar muito vômito. No caso do Olaf, ele tomou 3 dias de Predsim também de 12 em 12 horas. Já o anti-inflamatório dos outros dois era uma vez ao dia, o Predsim não, de 12 em 12 horas. Sendo que no terceiro dia, o Olaf começou a vomitar. Toda vez que eu dava refeição para ele, passava um tempo e ele botava para fora. Então o que que eu fiz? Eu parei porque ele já tinha tomado 3 dias. Então pede para parar se tiver dando muito irritação, né, estomacal no bichinho. E era o que estava acontecendo com ele. Gente, e eles tomam ômega 3, como eu falei, que meu celular parou e estão se alimentando bem, graças a Deus, estão comendo tudo direitinho, fazendo esse curativo 3 vezes ao dia, que é com rifocina. Primeiro lava com soro, passa a rifocina. Também tá sequinho, nenhum deles teve secreção. Vamos continuar orando para que fique tudo bem com eles, para que eles continuem assim. O cachorro tá bem incomodado por causa desse barulho. Não sei se é bombinha isso, não sei. Mas quando eu chego ali fora, chega tá com cheiro de pólvora, gente. Cheiro de pólvora. Quando você risca o fósforo, tá com esse cheiro. Mas enfim. Ai, gente, muito obrigada pelas orações. Quem esteve aí comigo esse tempo todo orando, desejando bem pros meus animaizinhos. E eles vão ficar bem em nome de Jesus, porque Deus não faz a obra dele pela metade. Então vai continuar tudo bem com eles. Gente, nós almoçamos. Eu me joguei aqui na cama, gente. E eu acabei cochilando, eu cochilei em cima assim do meu braço, cochilei. Vocês sabem quando eu acordei, meu pé tava arranhado, eu não senti. E eu cochilei, devia ser o quê? Uma meia hora, não foi muita coisa. Eu não senti que me arranharam. Deve ter soltado os fogos de novo, ou algum gato passou assustado. Se bem que eles se acalmaram, que é acostumar ou acostumar. Pelo jeito, não vai parar, melhorou. Agora tem jogo, que minha mãe falou. Que é o jogo. Não sei se agora o jogo já começou, vai dar 4 horas da tarde, por isso sossegar um pouco, né? Então nisso, algum gatinho se assustou com o barulho. Menina, passou por cima do meu pé. Menina e meninos, que eu não sei quem tá me assistindo. E me arranhou o pé todo, vou mostrar pra vocês. Eu não senti, senti agora que eu levantei. Vou mostrar, peraí. Olha aqui, gente. Eu cochilando, tão vendo? Dois arranhões, eu cochilando, não notei. Não notei mesmo, mas eles devem ter se assustado com o barulho, de repente, porque além do barulho, estão gritando, estão falando alto. Isso deve ter incomodado algum gatinho que estava na janela e pulou em cima de mim na cama, porque a janela é bem perto da cama, olha só.
Deixa eu mostrar uma coisinha para vocês. A Maria ontem fez cappuccino em casa. Tem essa receitinha por aí na internet. Foi 200 gramas de leite em pó. Acho que foram 4 de achocolatado. Um dia eu faço para vocês verem. De achocolatado, aí levou bicarbonato de sódio. Também assim eu não lembro mais. Bicarbonato de sódio, achocolatado, leite em pó. E aquele café solúvel. Também foram algumas colheres. Acho que foram 3 colheres de sopa. E aí a gente mistura tudo, gente, fica uma delícia. Tá um cheiro de cappuccino mesmo de quando a gente compra. Gente, isso não para hoje. É jogo. Ai, tá chato, sabe? Olha o rabo da minha gata aqui, ó. Tá chato. Mostrei até que algum gatinho me arranhou, porque deve ter pulado da janela, porque eles não ficam na janela quando tá dando fogo. Eles deviam estar e se assustaram na hora. E o rabo dela aqui, ela não vai me soltar também, tá com medo. Graças a Deus eles estão tão tranquilos, entendeu? Só leva algum sustinho. Mas é porque já tá muito tempo, gente. É por causa de jogo. São 4 horas da tarde, não sei que horas, se o jogo começou agora, se vai começar. Eu sei que isso tá desde uma e pouca, desde 1 hora. Que aqui atrás estão com isso, entendeu? E aí tá vindo lá de longe também o fogo, mas o daqui é claro que é o pior. Ai, gente, eu não quero parecer chata, mas o negócio tá chato, porque tá. Há muito tempo você vê, desde cedo que eu tô gravando esse vídeo, são 4 horas da tarde, e o negócio continua. Fora eles gritando o nome do time deles, toda hora, toda hora, toda hora. Misericórdia, deixa eu fazer o cafezinho. Ai, vocês devem ter. Ai, a bateria foi embora, gente, peraí. Eu não quis botar muito leite, tá, gente? Passar um pouquinho. Deixa eu me posicionar aqui para vocês. Tirei mais um pouquinho do leite, que eu ainda achei que era muito, mas eu guardei ali. Vou guardar, tá? Como é um pouco leite, eu vou usar essa colherzinha aqui, ó, que é tipo uma colher de café, um pouquinho maiorzinha. Vou usar duas e vou ver se vai ficar bom, tá? Eu também coloco só um pouquinho de açúcar, que já tem o achocolatado. Olha só, gente, e fica cremoso. Deixa eu mexer aqui. Então, gente, tô vindo pro meu quarto com o meu cappuccino aqui, ó. Fica bem cremosinho. Eu vou sentar aqui um pouquinho. Então, gente, até soltei meu cabelo, me ajeitei para tomar aqui com vocês. Tá muito bom. A gente fica igualzinho que a gente compra no mercado. Vai ficar muito bom mesmo. Beleza. Olha, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque tá tendo muitos fogos. Não achem que eu sou chata, mas toda hora que eu tento gravar, dá os fogos, menina. Mas é isso. Também não quero fazer um vídeo muito longo. Queria também falar sobre os animaizinhos operados. Foi mais para isso, falar da Florzinha, que é a mamãe do Olaf e do Castiel, que são os filhinhos. Que tá tudo bem, gente. Então eu vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu volto com mais vídeos para vocês, tá? Me desculpa se esse vídeo eu não mostrei muita coisa, receita. É porque realmente tá tudo muito corrido. Mas eu queria dar uma satisfação e deixar alguma coisa aqui para vocês. Então, quem ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal Gatos e Cia Renata para fazer parte dessa família. Deixe o seu like, que o seu like é muito importante para nós e para esses animais que nós cuidamos, tá bom, gente? Que Deus abençoe infinitamente a vida de vocês. Fiquem com Deus e o meu muito obrigado para vocês. Tchau, gente. Até a próxima.